gonna give nobody none of my jelly rolls. I wouldn't give you a piece of this cake to save your soul. My mom told me today, before she went away, to be a good boy, she'd bring me a toy. I'm my mama's pride and joy. Now there ain't no use for you to keep on hanging round. I love you, but I've got to let you down. Olá pessoal, e sejam bem-vindos a mais um episódio do Castalho Podcast. Eu sou Eliezer Rezende, falando de Chapel Hill, na Carolina do Norte. Hoje a gente tem um convidado muito especial aqui. Ele foi uma recomendação, né, que o Rudá Moura sugeriu para a gente bater um papo. E para vocês que começaram a acompanhar o Castalho recentemente, o Rudá participou lá no início do podcast, episódio número 24. Ele falou um pouquinho da experiência que ele teve quando ele trabalhou na Conectiva Linux. Inclusive, ele trabalhou um pouco lá com o nosso convidado de hoje. Eu não vou dar spoiler do nosso convidado ainda, mas confere lá o episódio que o Rudá bateu um papo aqui conosco. Vale muito a pena. Bom, nosso convidado de hoje é desenvolvedor Python e empreendedor. Ele participou ativamente na criação e organização da comunidade Python no Brasil. E as suas contribuições para a comunidade Python foi reconhecido em 2014, na Python Brasil 10, que foi realizada lá em Porto de Galinhas. Ele recebeu o prêmio Dornelis Tremea. Eu tive a tremenda felicidade de estar presente no dia, então posso confirmar aqui pessoalmente que foi verdade e foi muito bacana a homenagem. Ele também trabalhou na Conectiva, né, como eu mencionei, já teve sua própria empresa de consultoria Linux, já empreendeu na área de desenvolvimento utilizando Python e Django, e também trabalhou na área de e-commerce. Oswaldo Santana, seja muito bem-vindo ao Castalho Podcast. Obrigado, Eliezer. Tudo bom, pessoal? Boa noite. Boa noite ao pessoal que já comentou aqui, o Rudá, grande amigo, trabalhou comigo na Conectiva e na empresa de consultoria Linux que a gente tinha. A gente era sócio nessa empresa. Boa noite também para o Bruno Rocha, que já comentou ali, e para o Samuel Barbosa. Bom, bora lá. Esse pessoal aí que o Oswaldo mencionou, o pessoal que está nos acompanhando aqui ao vivo na gravação. Então já vou aproveitar e já fazer uma propaganda aqui. Se você não assina nosso canal lá no YouTube e não tem as notificações ativadas, assina o nosso canal lá e ativa as notificações, que aí você participa ao vivo e pode mandar suas perguntas enquanto a gente faz a gravação. Bom, acho que é isso de recado. Já agradecemos aí o Rudá pela sugestão. Então vamos começar aqui com a nossa sabatinada de perguntas. Ou como eu gosto de dizer, nosso bate-papo amigo. Bom, Oswaldo, conta aí pra gente como é que você entrou aí no mundo de programação. Como é que, sei lá, desde quando você era pequeno, pode ser bem lá atrás mesmo aí. Conta pra gente aí o que chamou sua atenção e fez com que você entrasse aí nesse mundo. Bom, eu, pela cor da barba, já dá pra perceber que não sou um cara muito novo. Quando eu contratei Charles Babbage para trabalhar na minha empresa... Não, estou brincando. Eu comecei a programar computador com 9 anos de idade. Kind of programar, né? Tipo programar. Antes disso, eu brincava com eletrônica com um amigo meu. Então, eu tinha com 8 para 9 anos. Eu fiz amizade com um menino de 9, 10 anos. Um pouco mais velho do que eu. Um ano mais velho do que eu, e esse menino era desses gênios da humanidade, assim, que sabe fazer, aprende as coisas, aprendeu a ler e escrever sozinho com 4 anos de idade, coisas do tipo, e o pai dele tinha uma oficina dessas que conserta televisores, e aí o pai dele comprava revistas de eletrônica da época, e dentro dessas revistas de eletrônica, saber ler eletrônica era uma dessas revistas, tinha uns fichários do tipo, assim, televisor, telefunken, preto e branco, modelo XYZ, defeito, a imagem não aparece. Conserto, soldar o capacitor, trocar o capacitor eletrolítico C1 da placa principal. E aí o cara ia lá, soldava outro e pronto, consertava o televisor, ganhava o dinheiro. Então as pessoas, esses técnicos de televisão e tal, recortavam essas páginas do meio da revista e jogava a revista fora, porque não ia ler para nada. E esse menino começou a ler essas revistas de eletrônica, aprendeu eletrônica. Quando eu conheci ele, eu jogava videogame Atari, eu tinha um Atari, e ele tinha também. E nessa época era muito difícil ter um cartucho de videogame novo, comprar um cartucho de videogame novo. Era lá no interior do Mato Grosso do Sul, quando eu conheci esse cara. Então a gente ficava trocando cartucho, brincando de videogame e tal, e aí um dia ele chegou para mim e falou assim, cara, você quer aprender eletrônica? Eu falei assim, aham, não sabia nem o que era eletrônica, mas eu quero aprender sim, sem problema.
E aí a gente começou a fazer as experiências que vinham nessas revistas, montar os circuitinhos que vinham nessa revista com as partes de sucata da oficina do pai dele. O vô desse menino era razoavelmente rico, ele tinha bastante dinheiro, tinha uma fábrica de imóveis, alguma coisa assim, e perguntou para ele o que ele queria ganhar de presente de Natal, e ele falou assim, ah, eu quero um computador. Numa dessas revistas veio uma propaganda de computador, mostrando o que era um computador, um microcomputador da época, 8 bits e tal, e ele ficou super entusiasmado com aquilo, eu não tinha nem ideia do que era, mas fiquei entusiasmado também, porque se parecia ser bem legal. E aí o vô dele comprou, e era um MSX, um Expert da Gradiente, só o computador, nada, não tinha nem gravador cassete, fita cassete para gravar os programas que a gente fazia, então você desligava, perdia tudo. E esse computador ele vinha com dois livros, um manual do Basic e um que ensinava crianças a programar. Esses livros eram publicados, editados e publicados pela editora Aleph, aquela que publica livros de ficção científica no Brasil. E eram editadas por um professor chamado Pierluigi Piazzi, que era o dono dessa editora. E aí a gente pegava e ficou copiando, os programinhas desses livros e tentando executar. Aí dava erro de sintaxe, porque a gente digitava errado, tal. A gente ligava esses computadores na televisão, né? Não tinha monitor, você ligava direto na televisão da casa. E a gente, um dos programas que a gente copiou, depois era bem grandinho, assim, para umas 50 linhas de código, que para a gente que era criança era interminável, era um baita código. A gente copiou aquilo, corrigiu os erros de sintaxe que estava dando, os erros de digitação que deram, e quando a gente executou assim, começou a aparecer um monte de estrela na televisão, que eram pixels, tá? A gente tinha imaginação fértil naquela época, via estrelas. Apareceu um monte de estrela e uma nave espacial toda quadriculada no meio da tela, e essa nave espacial começou a viajar pela tela. E eu, que gostava muito de jogar videogame Atari na época, falei assim: putz, com esse tal de computador aqui eu consigo fazer meus próprios jogos de Atari. E é isso que eu quero fazer para minha vida. Desde então eu nunca larguei da computação. Eu falei para o meu pai: eu quero um computador, quero um computador, quero um computador. Meu pai falou assim: vou comprar, filho, vou comprar, sem problema. Vou te dar de presente de Natal. E aí ele descobriu que o preço do computador era o preço de um carro. Aí ele falou assim: filho, não é bem assim, papai precisa dar uma estudada melhor, o que que a gente vai fazer? O fato é que ele entrou no acordo com a minha mãe. A gente tinha dois carros, um do meu pai e um da minha mãe, e ele topou vender um dos carros. A minha mãe topou vender o carro dela, com a condição de que a gente comprasse uma geladeira nova, porque a nossa geladeira estava muito velha. E aí o que sobrasse do dinheiro poderia ser usado para comprar o meu computador. Aí meu pai coletou uma grana com a avó, com o parente, com essas coisas, e um dos meus tios tinha um MSX Gradiente, esse sim com um gravador cassete usado, que ele estava querendo vender, porque ele trabalhava na Petrobras e ganhou um PC modernoso, poderoso da própria Petrobras, e esse computador ficou livre na casa dele. E aí ele vendeu por um precinho bem camarada para o meu pai e eu consegui o meu primeiro computador, então. E aí não tinha internet, não tinha BBS, não tinha porcaria nenhuma. O único jeito de se aprender a programar era na raça e com livros. E eu morava no interior do Mato Grosso do Sul, excluí livros. Não tem esse tipo de coisa, livros de computação no interior do Mato Grosso do Sul. E aí eu copiei todos os programas que tinham nos livros, nos manuais que vinham com esse computador, e esgotou, acabou a brincadeira, não consegui aprender mais, não consegui avançar nem nada. Nisso a gente mudou de cidade, a gente saiu dessa cidade no interior do Mato Grosso do Sul e fomos para uma cidade no interior de São Paulo, chamada São José do Rio Preto. É perto da cidade onde eu nasci, que é Fernandópolis, no estado de São Paulo. Eu sou paulista. E aí, lá em São José do Rio Preto, eu tive acesso a alguns joguinhos para esse computador. E aí eu comecei a jogar nesse computador, como se fosse um videogame, usar ele como se fosse um videogame. E um dia meu pai passou pela sala e falou assim: poxa, filho, eu gastei tanto dinheiro nesse negócio aí, porque você disse para mim que ia aprender a programar, que ia aprender a usar isso daí, e eu tô vendo você usar ele como se fosse um videogame. Se eu soubesse que você ia usar ele como um videogame, eu não teria te dado, porque você já tinha um videogame. E eu falei assim: ah, pai, é que eu não tem mais onde aprender, com o que aprender, o que estudar. Aí ele falou assim: ah, tá bom, então o papai vai arrumar um curso de computação para você. E aí ele me matriculou num curso de computação perto da nossa casa, tipo 3 quadras da nossa casa. Porque era um curso de computação, chamava. E aí ele achava que eu precisava de um curso de computação, tá? Só que, por coincidência, esse curso de computação era uma escola de computação criada por dois ex-engenheiros da CPFL, que saíram da CPFL em São Paulo, que era a Companhia de Energia Elétrica, acho que é ainda,
Companhia de Energia Elétrica de São Paulo, saíram dessa empresa num plano de demissão voluntária, pegaram, embolsaram uma grana forte, foram para os Estados Unidos, no MIT, e fizeram um curso de ensino de programação para crianças com a linguagem Logo com Seymour Papert, o criador da linguagem Logo. Aí voltaram para o Brasil e fundaram essa escola a 4 quadras da minha casa, por coincidência. No interior de São Paulo, uma cidadezinha no interior de São Paulo. E aí eu fui estudar lá. Então eu fui uma criança de 9 para 10 anos, aí eu fiquei lá dos 10 aos 12 anos, 2 anos estudando lá. Eu aprendi Logo, Basic, a programar nessas duas linguagens. Em paralelo a isso, em casa, eu já era uma cidade um pouco maior, já tinha livraria, já tinha livros na livraria que a gente podia comprar, ler e tudo mais. Eu aprendi Assembly, dessa máquina, de Z80 também. Em paralelo, eu aprendi 3 linguagens. Quando a gente é criança, é uma maravilha, né? Você consegue aprender essas coisas bem rápido. E desde então, eu nunca parei de programar, nunca mais parei de programar. Mas profissionalmente eu parei por 3 anos de programar profissionalmente, ficava programando só lá para minha BBS, MC, alguns front doors ou coisa do tipo. Mas profissionalmente eu entrei para a área de publicidade. Então, eu trabalhava numa agência de propaganda, diagramando folheto de oferta, editando programa de TV, comercial de TV, fazendo anúncio para jornal, coisas desse tipo, até chegar à internet. Aí quando chegou a internet comercial no Brasil, eu agarrei uma alegria com aquilo lá, e aí eu pude voltar a programar profissionalmente desde então. Aí eu saí nessa época eu tinha 2 empregos, um era webmaster, que era uma profissão que existia nessa época, para fazer páginas web, e o outro que pagava de verdade meu salário era diagramador de um jornal da cidade, do maior jornal da cidade. E quando eu trabalhava como webmaster, a gente hospedava tudo num provedor de internet, tinha um servidor dentro de um provedor de internet, rodando Windows pirata e servindo páginas nesse Windows pirata, até o dia que a Associação do Software Brasileira falou que ia entrar nos provedores de internet e ia multar todo mundo que estivesse usando o Windows pirata. E aí o dono do provedor falou assim, olha, vocês vão ter que tirar essa máquina daqui, tirar esse Windows pirata, ou comprar uma licença de Windows, ou... vocês têm que dar um jeito, eu não vou poder ficar com essa máquina, com esse Windows pirata rodando aqui. E aí, eu que nunca mexi com Windows para valer mesmo, já estava rodando uns experimentos com o Slackware Linux na minha casa. Eu tinha MS-DOS, um monte de sistema operacional instalado no meu computador em casa, e eu estava... o principal era o OS2 Warp, mas eu estava aprendendo algumas coisas com o Slackware Linux. E aí eu falei para o meu chefe, cara, é só a gente trocar o nosso servidor Windows e colocar Linux nele. Ah, e onde que eu compro esse Linux? Eu falei assim, cara, você baixa e é de graça, você pode usar. Mas se você quiser mesmo comprar, mas aí a gente não vai ter suporte, eu não sei mexer com esse negócio, se a gente tiver algum problema, quem que a gente chama? Eu falei assim, tem uma empresa aqui no Brasil que tem o seu próprio Linux e eles vendem suporte justamente para você, que caso precisar, tem. E essa empresa era conectiva. Eu falei assim, então vamos comprar esse conectivo aí. Entra lá no site dos caras e vê como é que faz para comprar. Aí eu entrei no site da conectiva na época, em 99, e aí estava lá, estamos contratando. Aí eu comprei o Linux para ele e cliquei no estamos contratando. E tinha uma vaga para webmaster na conectiva. Aí eu falei assim, meu número essa. Aí eu apliquei para essa vaga, o pessoal me chamou para uma entrevista. Aí eu fui para Curitiba num bate-volta de ônibus. Fui de manhã, fiz a entrevista e voltei no final da tarde. E quando eu estava fazendo a entrevista, eles leram no meu currículo que eu programava em C. E era verdade, mas era C para DOS. Eu nem sabia que tinha diferença, 2 Cs diferentes para sistemas operacionais diferentes. Eu programava em Turbo C. Mas o sócio da conectiva que me entrevistou não era da área de tecnologia, ele era da área de negócios. E aí ele falou assim, você tem interesse? A gente também tem vaga para distro, que é quem faz a distribuição Linux. Você tem interesse? Você não tem interesse? Eu falei assim, cara, tenho. Qual que pagar mais? Ele falou assim, obviamente a da distro. Eu falei assim, então eu quero essa. E aí ele me contratou, só que ele me contratou e não avisou ninguém que ele tinha me contratado. E saiu de férias. E aí eu pedi demissão no meu emprego, cumpri aviso prévio, essas coisas todas, e eu ia começar em 2000, no ano 2000, na virada de 99 para 2000, em janeiro eu ia começar na conectiva. Quando eu liguei na véspera para saber o endereço da sede nova da conectiva, Os caras atenderam o telefone assim, mas quem é você? A gente não tá sabendo de nada. Falei assim, vocês não me ferram assim não, eu já pedi demissão do negócio aqui. Aí
chama Rodarves, é o Rodrigo Parranovo, era o cara que estava no telefone comigo. Cara, você não fez isso? Eu falei assim, fiz. Ah, então chega aí, vamos ver o que dá para fazer. E aí eu fui morar em Curitiba para trabalhar na Conectiva. Cheguei lá para conversar. O Rodarves me chamou para uma sala. O prédio tinha recém-inaugurado, então tinha um monte de sala sem móveis, né, nada, vazia. Ele puxou duas cadeiras para uma sala vazia lá. E aí, cara, você sabe programar em C? Eu falei assim, sei, sei, sei para DOS. Putz, não serve. Você sabe fazer pacote RPM? Não, mas eu posso aprender. Tá bom, então. Então você vai fazer pacote RPM. Você vai aprender com aqueles caras ali. Aí ele apontou para dois caras, tinha um cara, dois caras de bermuda e um deles estava usando um chapéu vermelho da Red Hat. Era o Rudá. O Rudá que tinha que me ensinar a fazer pacotes RPM. E aí ele pegou e chegou assim, falou assim: Ó, o Rodarius falou que eu tenho que te ensinar a fazer pacote RPM. Pega esse livro aqui e lê. E jogou um Maximum RPM na mesa, assim. O livro jogou na mesa e falou assim: leia aí. Foi isso que o Rudá fez para me ensinar a fazer pacote RPM. O meu inglês era ainda pior do que é hoje, porque hoje ele é ruim. Naquela época era inexistente. E aí ele me jogou um livro em inglês na mesa. E eu fui lá, dei meus pulos e aprendi. O primeiro pacote RPM que eu fiz foi do XChat. Usei bastante ele. Exato. E aí foi na Conectiva que eu tomei conhecimento do Python, da linguagem de programação Python. Foi lá que meu chefe, que era o Cavassin. O Cavassin é um cara muito importante para a comunidade Linux brasileira, mas ele é muito discreto, ele não aparece, ninguém nem conhece ele direito. O Cavassin tinha traduzido um artigo que ensinava Python em um post de blog, do Magnus Lee Hoffman, acho que é o nome do autor. Esse cara publicou esse post que tinha um código Python com bastante comentário, linha a linha, explicando, e um blog post detalhando o funcionamento daquele códigozinho lá. Aí o Cavassin traduziu isso para o português e entregou para mim para eu ler, para ver se eu conseguia aprender a linguagem. E por que que ele fez isso? Um dos projetos que me puseram para fazer lá, como eu tinha experiência com agências de propaganda, softwares gráficos, essas coisas, eles me colocaram para cuidar da programação visual das interfaces gráficas. A gente queria colocar um visual, mesmo icon set, no KDE, no GNOME e no Window Maker, que eram os três window managers que a Conectiva usava na época. E eles queriam usar os mesmos papéis de parede, mesmo icon set, mesmas cores, tudo meio padronizada para esses três window managers, né? E como eu mexia com gráficos, sabia me converter imagens daqui para lá, etc, etc, eu falei assim, vai ser você. E aí eu comecei a desenvolver um projetinho em C lá, que basicamente pegava um arquivo de configuração de interface, nome de papel de parede, qual o nome dos arquivos de ícone e tal, e ele compilava isso e gerava os arquivos de configuração para KDE, GNOME e Window Maker, a partir desse código-fonte. Eu comecei a desenvolver. Eu tinha, acho que uns 6 meses para fazer isso daí. Eu estava no segundo mês, mais ou menos. Estava andando, estava fluindo, já estava funcionando as coisas. Estava dentro do cronograma, vamos dizer assim. Aprendendo um monte de coisa no processo. E aí o cara assim trouxe esse artigo para mim e eu levei ele para casa. E à noite em casa eu li o artigo e falei assim, cara, para aprender uma linguagem de programação, a melhor coisa que tem é pegar um projeto para valer e fazer nela, né? Aí eu falei assim, eu vou fazer aqui em casa, fora do trabalho, o mesmo projeto que eu estou fazendo no trabalho, só que em Python. Aí eu comecei isso no 6, 7 horas da noite, mais ou menos. Era mais ou menos meia-noite. Eu já estava no mesmo estágio que meu projeto de 2 meses em C estava. Eu cheguei no mesmo estágio onde estava o outro projeto. Aí eu falei isso para o Cavassin, contei para o Cavassin essa história. E ele falou assim: então por que você não termina em Python? Eu falei assim: ah, acaba assim, é arriscado, cara. Eu não sei tão bem essa linguagem. Se der algum problema aqui, eu não sei se eu sei, dou conta de resolver. Não, manda bala. Se der algum problema, a gente senta junto e tenta resolver. E aí foi quando eu aprendi a programar em Python. Foi lá. Era o Python 1.5.2 Eu ainda. ia te perguntar qual versão que era. Eu comecei tarde, acho que foi por volta de 2008, aí já era a 2.5, 2.6, não sei se era mais ou menos nessa Já época. era 2 ponto número alto. E provavelmente já existia a 3.0 ou 3.1, já tinha sido lançada também. Eu acho que a 3.0 foi 2010, alguma coisa assim. Então foi um pouquinho antes. Eu lembro que Ah, tá. não tinha o Python 3 ainda. Não sei nem se tinha saído o proposal.
O Python 3000, né? É, na época eles chamavam de Python 3000. Mas conta uma coisa aqui, já que a gente está falando de Python, e a gente sempre comenta aqui no Castalho, como é, a gente sabe que uma das coisas que a linguagem oferece, né, seriam as baterias inclusas, né? Então, tipo, a biblioteca padrão do Python, ela oferece bastante coisa interessante que só com a linguagem você já consegue produzir e desenvolver bastante coisa. Como é que era, vou aproveitar um pouquinho que você começou a trabalhar com a linguagem antes, né, da versão 2, o que que ela já oferecia naquela época de 1.5, se eu não me engano, foi o que você falou. Era desse jeito? Já a linguagem já tinha essa característica? Já tinha, tinha até umas coisas meio bizarras. Tinha uns módulos para import socks, que era para mexer, manipular arquivos de áudio. Tinha até mais coisas do que tem hoje, coisas bizarras do que tem hoje, mas muitos dos módulos mais modernos, assim, não tinha. Por exemplo, não tinha o módulo login, o que era bom, porque eu detesto o módulo login, acho o pior módulo da biblioteca Python. Eu, quando vou fazer entrevista de programador Python, eu pergunto assim, qual que é o seu módulo favorito, seu módulo que você menos gosta? Se o cara falar que o favorito dele é o login, eu nem contrato. Se ele falar que é o que ele mais detesta, não interessa o teste dele, eu vou contratar. Então fica a dica aí, ó. Se alguma vez o Oswald estiver te entrevistando, você já sabe o macete para passar. Inclusive, o módulo login parece muito o log4j, né, do Java, né? Eu acho que é por isso que eu não gosto muito. Não sou muito fã das bibliotecas do Java, acho muito complicado. Mas tinha bastante coisa e algumas delas mudaram. Por exemplo, hoje a gente tem o módulo RE de expressões regulares, né? Na época era o módulo regex. Era um outro módulo muito mais simples, muito mais básico do que o módulo RE. O módulo RE do Python, inclusive, foi desenvolvido pelo Gustavo Barbieri, que é o desenvolvedor da linguagem Go. A primeira versão do módulo RE foi desenvolvida por ele. Ele trabalhava na Conectiva, se não me engano, nessa época em que ele criou o módulo RE. Ele criou o Date Utils também. Enfim, ele foi bem... Produziu bastante biblioteca importante para a comunidade Python. E como é que era essa questão? A gente vai entrar um pouquinho na questão da comunidade Python aqui no Brasil. Então, assumo que quando você começou a trabalhar, né, com a linguagem, não era tão ativa e tão grande quanto hoje. Como é que você fazia para encontrar informação? A gente já sabe que nessa época já tinha internet, assim. Então, uma coisa que eu me lembro de acontecer muito anteriormente era ter listas de discussões. Você entrava nessas listas ou já tinha um pessoal aqui no Brasil usando? Como é que você fez aí? Então, até eu sair da Conectiva, eu fiquei na Conectiva só por 1 ano e 8 meses. Depois desse período, a Conectiva começou a passar por algumas dificuldades financeiras e começou a fazer um corte de pessoal e tal. E aí, como eu já estava fazendo uns freelas para uma outra empresa, eu falei assim, bom, eu vou melhor focar mais nessa outra empresa, então, porque lá tá bem. A outra empresa era a GVT, eu já fazia uns serviços por fora na GVT lá, como contratado. E aí eu falei assim, bom, o barco aqui tá afundando, eles não me demitiram, eu pedi para sair da empresa e foquei mais nessa outra. Mas até aí eu basicamente pesquisava coisas na internet e no Brasil... a única coisa de Python que tinha era um grupo de programadores ZOP no sul do país, no Rio Grande do Sul, em Porto Alegre, mais especificamente. Era o grupo que, inclusive, fazia parte do Dornelles Tremé. Eles estudavam na Federal do Rio Grande do Sul, na URGS, e formaram esse grupinho lá e até desenvolveram alguns projetos e criaram uma empresa quando eles saíram, terminaram a faculdade, concluíram a faculdade, alguma coisa assim. Tinha esse grupo, chamava Chesop, e internamente dentro da Conectiva se usava Python, mais nada aqui no Brasil. Então, e assim, tinha essa lista de discussão do Chesop, mas eu não participava porque só se falava de Zop. E Zop não é muito Python, assim, é mais para programação web, contra CMS, alguma coisa do tipo. Apesar de ser escrito em Python, é um Python meio estranho, diferente. Mas aí eu saí da Conectiva e fui trabalhar nessa outra empresa aí. E nessa outra empresa aí, a linguagem de programação principal era Java, que era a linguagem empresarial da época. Isso era 2001, mais ou menos. Todo mundo, Java ia salvar a humanidade de todos os seus problemas.
E aí eu falava assim, cara, como vocês sofrem com esse negócio aqui, cara? Por que que programador aqui dessa empresa tem que sofrer tanto para fazer esse negócio que o cara demorou a tarde inteira? Dá para fazer em 5 minutos em Python, é muito mais simples, muito mais rápido. É, os problemas que eles tinham que resolver lá era basicamente abrir um arquivo texto, parsear algumas coisas e cuspir outro arquivo texto em outro diretório, sabe? E aí eu rodava via Job, Chrome. A gente usava um software lá chamado Chrome, Control-M. É uma espécie de Chrome tido à besta, assim. É, tem condições, pré-condições para executar o job, sim ou não, monitoramento e tal. Enfim, eles faziam esses programas em Java ou em C para rodar nesse caso. Você imagina, ficar processando arquivo texto em C, né? Era um sofrimento desgramado. E os caras não sabiam programar muito bem em C, tinham umas coisas esquisitas lá, o programa dava segmentation fault. Os caras falaram, não, altera aí a ordem da declaração das variáveis que para de dar. Entendeu? Era os buffer overrun comendo solta e tal, os caras só reordenavam a ordem da declaração das variáveis e aí pronto, parava de dar o pau. Óbvio que eu tava tudo cagado no software deles, mas paciência. E eu falo assim, por que vocês sofrem tanto? Vamos usar Python e tal? E aí, não pode usar Python, ninguém usa Python. Quem vai dar manutenção nisso depois que você sair e tudo mais? Eu falo assim, é verdade, eles também estão certos, né? Quem vai dar manutenção nisso aqui depois que eu sair? Sendo que só eu conheço Python. Então eu falei assim, bom, precisamos começar a fomentar isso aqui e promover mais a linguagem. E eu falei assim, você mesmo disse, como que fazia isso na época? Você entrava numa lista de discussão ou promovia uma lista de discussão. E aí eu descobri que tinha uma lista de discussão chamada Python BR no Yahoo Groups. Só que ela estava meio morta. Tinha 12 pessoas lá dentro e mais spam do que mensagens de verdade. Aí eu entrei na lista, comecei a chamar a galera do Tzop, mais alguns outros programadores da conectiva. Aí eles falaram, eu conheço um cara lá que está querendo usar a linguagem e tal, chama também. Aí começou a crescer a Python BR até ter mais ou menos uns 200 e pouco integrantes. Aí, pô, já dava para promover a linguagem, a gente começou a fazer algumas coisinhas. Eu e o Rudá fizemos, a gente, quando eu saí para trabalhar na GVT, uma galera da conectiva saiu, entre eles o Rudá saiu também. E aí todo mundo começou a trabalhar como terceirizado, sabe? Aí você tem que emitir nota fiscal para a empresa que está te contratando. Aí a gente falou assim, cara, estamos nós seis aqui, vamos juntar nós tudo e abrir uma empresa só, que aí a gente usa essa empresa para emitir nota? Tá bom. Aí a gente abriu uma empresa, então eu fui sócio do Rudá nessa empresa, com outros 5 caras. Né? Eu e mais 5 caras, total 6. Tinha o Alfredo Kojima, o cara que criou o Windowmaker, Sérgio Bruder, Elifas, Guilherme Mânica, Rudá, uma galera. A gente criou essa empresa só para emitir nota fiscal, mas aí começou a aparecer uns projetinhos do além, assim, falando assim, pô, vocês não querem fazer esse projeto? Aí eu perguntei pro resto da galera, vocês topam? Topamos, vamos fazer. E vão fazer, aí a empresa, que era só para emitir nota fiscal, começou a se tornar uma empresa para valer mesmo. A gente começou a fazer coisa por lá. E a gente usava Python, porque o Rudá sabia Python, eu sabia Python, o Kojima sabia Python, etc. Na verdade, a gente usava qualquer coisa. O projeto tem C++, beleza. Alguém sabe C++? Talvez um pouco o Kojima. Mas, mesmo assim, a gente pegava o projeto e tocava e funcionava. Mas, se a gente tivesse a oportunidade, a gente tacava Python sempre que dava. E teve um Fizzly, nessa época, mais ou menos, e eu e o Rudá montamos uma apresentação de Python para apresentar no Fizzly. Ia ser o Fizzly onde eles iam lançar o projeto Java Livre. Tinha o Java Man, a Java Woman, era quase os Avengers completo do Java, né, nesse Fizzly aí, e a gente apresentou a palestra, o título da palestra era Matando o Java e Mostrando o Python. A gente pegou esses slides, foi para uma salinha que reservaram para a gente lá, e a sala lotou de pessoas armadas, com faca nos dentes, esperando a gente terminar a palestra para nos agredir. E aí a sala ficou lotada demais, as pessoas não conseguiam entrar, aí a organização do evento moveu a gente para um auditório maior. E aí lotou o auditório maior e teve gente que assistiu no corredor, só tem o áudio da palestra. E a gente fez a palestra, foi muito boa, foi muito legal, muito bem recebido. Estamos vivos ainda, não morremos, ninguém nos matou. E a galera começou a tomar gosto e conhecimento da linguagem de programação. E aí aconteceram outras coisas, tal, eu acabei saindo da empresa que a gente tinha e fui trabalhar com meu tio num provedor de internet no interior de São Paulo. Meu tio comprou um provedor de internet lá e me chamou para tocar a parte técnica.
Então, eu tinha à minha mão servidores, link de internet, coisas do tipo, e estava imbuído ainda da ideia de manter a comunidade Python. A lista, nessa altura, já estava com umas 700, 800 pessoas já. Eu era moderador, pero no mucho. Eu tinha o poder de moderação, mas não era o owner da lista. E aí o spam começou a explodir para tudo quanto é lado lá. Eu criei era Python BR, eu criei a Python Brasil. E movi essa galera toda para Python Brasil também no Yahoo Groups. E aí foi que nasceu a lista de discussão Python Brasil. A gente teve que mover porque estava tendo muito spam e a gente não conseguia banir os spammers da lista e tal, então a gente criou essa nova. Aí eu chamei o Pedro Werneck para ser moderador junto comigo, porque começou a dar bastante trabalho para moderar a lista. Depois disso entrou o Andrews Medina, que trabalha na JUS Brasil. Aí, como eu era um cara, eu controlava a moderaria da lista bem a ferro e fogo, o pessoal falou que eu tinha uma havaiana de pau, tá? Então tem um desenho da havaiana de pau com meu nome e tá? tal, porque eu era meio cruelzão na moderação. E aí eu tava lá naquele provedor e a gente falou assim, cara, já tem muita coisa que a galera tá perguntando na lista, que é pergunta repetida. Qual que é o melhor editor de texto? Como faz para instalar? Como faz não sei o quê? Essas perguntas começaram a repetir. Eu falei para a galera, galera, vamos criar um site, pôr as respostas para essas perguntas mais comuns no site. Se alguém perguntar na lista, a gente só posta o link. Ó, tem isso aqui já lá no site. É, senão a gente tinha que ficar pesquisando o histórico da lista para poder postar para o cara. Tava dando trabalheira. Aí um menino do Rio de Janeiro, que era o Marco Catunda, ele tinha escrito um daqueles guias, cartões de referência de Python, ele falou assim, cara, eu tenho um servidor aqui na minha mão, eu vou instalar o Plone aqui. Ele instalou o Plone e deu permissão de admin para ele e algumas permissões de editor para o resto da galera. Só que a gente precisava de administrador todo mundo para criar novos usuários, para colocar mais gente para colaborar e tudo mais. E esse cara meio que sumiu durante uma época. E aí a gente não conseguia mais manter o site. Não conseguia adicionar, não conseguia tirar, não conseguia colocar artigo. Cada artigo que você ia fazer, você tinha que colocar 1.000 permissões, porque o Plone tem um sistema de permissão de padrão militar, assim, de tão sério que é. É muito bom, mas dificulta um pouco, aumenta um pouco a barreira de colaboração. Aí eu tinha tido uma experiência com lido sobre wikis, era o WikiWiki, e descobri que tinha um software chamado MoiMoi, que era o conceito de colaboração aberta, você não precisava nem criar usuário, você clicava no edit e editava o conteúdo e criava conteúdo novo. E aí eu instalei o Wiki no servidor do provedor do meu tio, que chamava Runtag. Então, o primeiro site de Python no Brasil nasceu como, para valer mesmo, nasceu como runtag.com.br/python, porque a gente não tinha nem domínio ainda. Aí eu instalei esse MoiMoi lá. Eu tinha alguns artigos que eu escrevi para a revista do Linux, algumas coisas assim. Eu peguei esses artigos, colei do jeito que estava no site, que foi o primeiro conteúdo. Peguei as respostas mais comuns da lista de discussão, postei lá com o conteúdo e postei na lista. Galera, eu criei esse site aqui, ele é totalmente aberto, qualquer um pode colocar coisa lá, e aí nasceu o Python Brasil, o python.org.br. Ele foi passando de domínios em domínios, na época a gente não podia ter org.br, só quem organizações não sérias com CNPJ tal podia ter .org.br. Aí então a gente pegou um .com primeiro. Depois a gente pegou um .com.br, pythonbrasil.com.br. Aí o Gustavo Niemeyer, que tinha o python.com.br, doou para a gente o python.com.br. E assim foi. A gente foi colocando, os domínios foram sendo adaptados. E aí a gente pegou pythonbrasil.com.br e redirecionou para o evento, né? O evento chama Python Brasil e a comunidade é o python.org.br hoje. Bom, deixa eu aproveitar aqui que você mencionou Gustavo Niemeyer. Você tinha falado a respeito da criação do Day to Tuesdays, todas, e no momento você falou Gustavo Barbieri. Oh, Então, só, desculpa. Só corrigindo, então. o Bruno e o Rudá, eles mencionaram aqui, Ah, perguntaram tá. se não seria o Gustavo Niemeyer, então só fazendo a correção aqui. Eu pensei num e falei o nome do outro, porque existe, o Gustavo Barbieri também existe, é um ser humaninho que existe também. Acontece, isso aí faz parte. É. É muito nome, bastante gente aí está falando, bastante gente teve envolvimento aí nesse início aí da Isso. comunidade Python no Brasil.
Nessa época aí aí a comunidade já existia como entidade comunidade, não era mais o Oswaldo que fazia as coisas. Então, o primeiro evento de Python foi o Rodrigo Senra que fez em Campinas, aí já tinha a galera do Chesop, trouxe o Luciano Ramalho para a comunidade, e aí também já participava. O Luciano Ramalho é o brasileiro que mexe com Python há mais tempo que eu conheço, ele já mexia com Python antes de mim. É, ele já teve participação aqui no Castalho também, mas depois que ele lançou o Python Fluente, que também é um dos, quiçá o maior livro aí de Python, né, dos últimos tempos. A gente ainda não conseguiu bater um papo, a gente vai ver se consegue trazer ele aí para falar da experiência do livro, como é que foi e como é que. Porque se tornou assim, tem tradução para várias linguagens, então foi um livro assim muito bem aceito, né, pela Sim, comunidade. meu nome tá lá nos agradecimentos. Bom, eu vou mudar um pouquinho aqui o assunto. A gente já Manda falou bala. bastante aí de programação, de como surgiu a comunidade Python no Brasil. Antes disso, eu gostaria de dizer obrigado, porque eu acho que a comunidade Python é uma das melhores comunidades para se fazer parte. Das vezes que eu pude ir à Python Brasil, é uma experiência assim impressionante. Se você ainda não teve se alguém que esteja nos ouvindo, né, nos acompanhando aqui, não teve a possibilidade de ir a uma Python Brasil. Tem aqueles livros, né? Mil coisas para fazer antes de morrer, né? Eu tenho um de cervejas para beber. Então, acho que de mil coisas para fazer, uma delas com certeza é a Python Brasil. Então, fica aqui recomendadíssimo. Ah, inclusive começou hoje em Ribeirão Preto. E a gente vai ver se consegue alguém para contar a experiência lá. Agora parece que eles vão ter a votação de quando vai ser, onde vai ser a próxima, e parece que Manaus é uma das concorrentes. Isso, Vamos vamos ver. torcer para que Manaus. ganhe. Bom, uma das outras coisas, né, que você fez foi a questão aí de empreender. A primeiro empreendimento, né, pelo que você mencionou, foi a questão de juntar a turma e montar a empresa a princípio só para ter o CNPJ e facilitar a emissão de nota. Mas depois disso você acabou empreendendo, né, algumas outras vezes. Eu acho que é uma pergunta, uma curiosidade, né? Eu sempre tive vontade de empreender e eu acho que talvez nunca tive a coragem de fazer, ou talvez oportunidade. Eu acho que é mais coragem do que oportunidade. Mas qual que foi assim o maior desafio que você teve na questão de empreender no Brasil? E se você continuou trazendo, né, a questão do Python, quais eram as tecnologias assim que você usava e se essas tecnologias facilitaram ou não a questão de você estar empreendendo? Então, eu decidi empreender na primeira onda de startups no Brasil. Nessa época eu estava trabalhando em Recife, na Nokia, lá no Instituto Nokia de Tecnologia, e estava mexendo com, achava aquele Gmail super legal, e junto com o Gmail eu comecei a ler bastante coisas sobre web semântica e coisas do tipo. E eu tinha tido algumas experiências com software de gestão quando eu era mais novo. E fazia sentido usar alguns daqueles conceitos de web semântica para criar talvez um programa de gestão empresarial, um ERP, um CRM, alguma coisa assim, uma ideia meio viajante que eu tive. E aí eu fui montando essa ideia enquanto eu trabalhava lá na Nokia, e determinado dia ela tomou forma, ganhou forma, e coincidiu dela tomar forma no mesmo momento que minha esposa falou assim para mim: ah, eu não aguento mais morar em Recife, queria voltar para Curitiba. Aí eu falei para ela assim: tá bom, então vamos voltar para Curitiba, mas nesses termos, assim, sensado, a gente vai voltar para lá, eu vou montar uma empresa, eu vou desenvolver projetos por essa empresa para financiar o desenvolvimento desse produtinho que eu quero criar aqui. Tá bom, vamos fazer. E eu voltei e peguei alguns contratos com a Globo.com, alguns contratos com tudo em Python, né? Com algumas empresas. Executava esses projetos em parte do meu tempo, e na outra parte do tempo eu comecei a desenvolver o produto em si, as primeiras ideias e tudo mais, tudo em Python também. E aí estourou a crise de 2008, e muitos dos contratos que eu tinha não foram cancelados, e aí eu perdi todos os contratos, e aí eu não tive mais condições de continuar desenvolvendo o produto. Aí saiu um edital do governo para FINEP, tipo FINEP assim, para pequenas empresas começarem isso daí. Eu entrei, fui aprovado e gastei todo o dinheiro do projeto cuidando da burocracia para prestar conta do projeto.
Eu tinha que pagar um contador, tinha que pagar um não sei o que financeiro, um não sei o que, não sei o que lá, não sei o que lá, não sei o que lá, não sei o que lá. Então, eu fiquei um ano só prestando contas. Eu usei o dinheiro do edital para prestar contas sobre o gasto do dinheiro do edital, tamanha burocracia que era. Então, eu perdi um ano inteiro lidando com essas coisas de edital de FINEP e não funcionava, não funcionou para mim. Em paralelo, tinha que fazer os projetos, porque tinha que pagar, né, aluguel, os boletos vêm. E nessa, eu passei 2 ou 3 anos, mais ou menos, trabalhando 18 a 20 horas por dia, assim. Tinha dias que eu dormia 4 horas só. Eu fiquei. Todas as barbas brancas que eu tenho agora foram dessa época aí. Não, metade. A outra metade veio na Olist depois. E aí eu tentei vários projetos, criar vários produtos. Eu tentei criar um produto para venda de assets digitais, uma espécie de Udemy da época. Cheguei a finalizar, cheguei a compor para vender, mas aí eu descobri que eu não, eu tenho um leque de venda meio fraco, assim, eu não consigo vender direito as coisas. O produto funcionava, era bom, era bem bacana, mas eu não consegui convencer as pessoas a começar a publicar seus cursos ali, seus materiais ali, entendeu? Eu não conseguia vender para esse público aí. Obviamente, também não conseguiria vender para o outro, que é quem faz os cursos, mas no primeiro, na primeira barreira eu já me dei mal. E aí eu abortei o projeto e aí eu tive alguns problemas de saúde nessa época, problemas muito comuns a programadores, tipo burnout, crise de ansiedade, coisas desse tipo. Aí eu falei assim, quer saber de uma coisa? Eu vou parar com esse negócio aqui que eu vou acabar morrendo. E aí eu meio que abri mão de empreender por conta própria e resolvi me juntar a empreendedores de startups que estavam começando. Assim. Fui trabalhar na Canui, no e-commerce, depois eu fui me juntei no Olist, enfim, eu comecei a entrar para trabalhar como programador, ou como CTO, ou como co-founder em algumas outras startups. Um resumo é, minha vida empreendedora, minha fase empreendedora foi um fracasso. Mas o legal do empreendedorismo, quando você tenta e fracassa, é que mesmo assim você aprende pra caramba. Você aprende sobre suas limitações, você aprende sobre as coisas que você sabe fazer muito bem feito. E olhando em retrospectiva, essa fase valeu a pena. Valeu a pena. Foi sofrido, mas valeu a pena. Bom, eu vou aproveitar aí a sua experiência, né? Pelo jeito você teve um aprendizado muito bom. Que pena que não deu certo. Eu tenho certeza que você é uma pessoa assim muito competente. Mas o que que você, pro pessoal que está nos ouvindo, está nos acompanhando, o que que você recomendaria para eles? É uma experiência que vale a pena ter de alguma forma? E se você teria alguma dica assim para talvez facilitar o caminho delas? E não sei assim da forma como foi o seu. Basicamente seria o que uma coisa ou duas que você teria feito diferente agora com essa experiência Eu toda que você poderia passou no dar começo. algumas dicas mais filosóficas, do tipo assim, ache o parceiro correto para entrar nessas roubadas com você. Então, por exemplo, se eu tivesse encontrado um sócio que fosse bom de marketing, bom de vendas e tudo mais, provavelmente a minha empresa teria dado certo. Então, isso seria um conselho mais abstrato filosófico. Mas eu vou dar um conselho um pouco mais prático, do tipo assim, existe uma comunidade de empreendedores chamada Indie Hackers. A ideia do Indie Hackers é de propor que você crie a sua empresa, crie o seu produto, crie o seu negócio meio que sozinho, mas não necessariamente sozinho, com seu próprio dinheiro, mas não necessariamente com dinheiro, hackeando algo e jogando na rua para ver o que se cola, entendeu? Mínimo de investimento, mínimo de esforço. E com a ideia de fazer um negócio que exija o mínimo do seu esforço também. Nunca se tornarão negócios gigantescos, startups milionárias ou bilionárias, mas entre os indie hackers mais famosos, tem caras que faturam 20 mil a 50 mil dólares por mês de faturamento. Uma empresa de 2 pessoas. Então, é bastante, se você parar para pensar. O cara quase não trabalha e tem uma renda bem boa mensal. É difícil de encontrar essa ideia que cola, mas é por isso que eles falam: faça ideias pequenas e lance um monte delas. Você tem que fazer no atacado e fazer a estatística do trabalhar a seu favor, a probabilidade de trabalhar a seu favor. Então você lança 100, se colar uma, pronto, colou. Aí você segue adiante com essa ideia.
Eu não tentei fazer isso, mas eu li bastante sobre o assunto, acompanho essa cena há bastante tempo, e ela faz muito sentido. Não significa que é fácil, porque não é. Você encontrar essa ideia, até você encontrar essa ideia, você vai bater na trave 1 milhão de vezes, e cada batida na trave deixa uma cicatrizinha e uma frustração. Então, você tem que estar preparado para isso daí. Então, é uma dica prática. Tem um site, inclusive, que é Indie Hackers, é uma espécie de Hacker News, assim, só com produtos novos e coisas assim. Tem perfil no Twitter, etc. É bem legal, é uma comunidade bem bacana. E eles se ajudam, né? Então, são todas muito. Tem muitas empresas que são open data. Então, eles publicam mensalmente o balanço, quantos clientes eles têm, quantos eles faturaram, quanto que eles gastaram. Eles publicam mensalmente isso aí para o pessoal ter uma ideia, uma noção do que está acontecendo dentro das empresas. Então, eles são muito transparentes, assim, para ensinar, para colaborar com o resto da turma. Não, bacana, é uma dica muito boa. É, tem a questão que, pelo que eu entendi, o principal ser é a questão, diria até psicológica, né? No sentido de você estar tá sempre ali tentando até acertar naquele pontinho exato e ter o sucesso que sempre buscou. Isso eu acho até uma questão que eu vejo bastante pessoa, né? A gente já teve bastante pessoas que empreendem e eles sempre falam na questão da perseverança, seria. De estar tá ali tentando, tem a questão também de pivotar, de tentar mudar um pouquinho, porque às vezes você acertou bem do lado ali e é só uma modificaçãozinha. Então, isso aí vai um pouco, lógico, da experiência da pessoa, da perseverança dela e também do psicológico para poder talvez ter essas frustrações. Tem que tomar cuidado também com storytelling, tá? Leia sempre essas histórias de empreendedorismo de sucesso ou de fracasso, etc., com um viés que aquele cara está contando só o que ele quer te contar, ele não está te contando a história toda. Então, sempre que você quiser ler, eu particularmente parei de ler storytelling sobre empreendedorismo, me fazia meio mal, assim, porque, putz, por que eu não fiz igual esse cara? Por que que, putz, eu deveria tentar de novo, mas tentando igual esse cara tentou, não interessa o que que o cara fez, a tua empresa é diferente da dele, não é a mesma história, não é o mesmo contexto, então não vai funcionar. Então, para você não se frustrar mais ainda, evita essa coisa de storytelling, de ver o que que o cara tá contando, como foi a história de sucesso dele e tal. Faz o teu. A única coisa que você tem que fazer é pôr um objetivo claro, que não é fácil, por si só já é muito difícil fazer, que é, você vai fazer um produto ou um serviço que vai fazer com que as pessoas peguem o dinheiro do bolso delas e coloquem no seu. Então, aquilo tem que dar alguma vantagem, acrescentar algo para ela. Aquilo tem que dar alguma vantagem para ela, para valer a pena ela tirar o dinheiro dela e colocar e dar para você. É esse o foco. O foco é ter o cliente lá, o problema que você quer resolver do seu cliente. Não foca muito no problema, foca no problema do seu cliente, tá? É meio clichê isso daí, mas é a verdade. É até uma das coisas que eu pretendo pensar um pouco mais e escrever um pouco mais é sobre por que eu tenho evitado contato com empresas que têm venture capitalists envolvidos. Quando você tem uma startup, ela está lá, criou um produto, tem um monte de gente interessada usando aquele produto, pagando por aquele produto e aquela empresa está faturando, ela já atingiu o objetivo dela. Ela não precisa mais nada do que aquilo. Aí ela vai, não, mas eu quero crescer, eu quero monopólio, eu quero expandir meus lucros, eu quero expandir meu faturamento, etc., etc. Ela vai recorrer a um venture capitalist. O venture capitalist, ele tem um propósito claro, ele vai colocar um dinheiro na tua empresa com o objetivo de pegar muito dinheiro de volta dela depois. Quando você pega o dinheiro desse venture capitalist, você não está mais focado no teu cliente. Você está focado em dar o retorno do investimento para o teu venture capitalist. Então, isso altera o propósito da sua empresa. Isso altera o propósito da sua empresa. E se você alterar o propósito da sua empresa de atender o seu cliente da melhor maneira possível para dar retorno para um investidor, não é legal. Não é legal. Então, você tem que estar focado em atender teu cliente. E isso por si só já é muito difícil de fazer. Você não pode ter distrações no meio do caminho, entendeu? Ah, eu tenho que buscar a próxima rodada de investimento. Tem que buscar a próxima, não sei o quê. Isso está tudo te distraindo de atender bem seu cliente, no final das contas. Eu vou repetir o que o Marcelo Barbosa disse aqui no chat, né? Ele falou que são bons conselhos e ele te deu uma dica. É, ele falou que é cada história que daria um livro. Então, deu uma dica aí. Não sei, você falou de escrever um pouco mais sobre, então já fiz um pouco aí, alinhado com o que você está pensando. Uma coisa, antes da gente ir para o top 5,
Ok. Para a gente tentar manter o episódio aqui dentro de 1 hora, mas o bate-papo tá excelente. O Rudá, quando ele sugeriu, ele deixou duas perguntas, né? Uma foi com relação ao Wiki colaborativo, né? O que que motivou você a criar? Então, isso aí você já mencionou quando você contou como é que surgiu a questão da comunidade. Ah, e a segunda pergunta, e tem um pouco mais a ver com a questão do empreendedorismo, né? Que ele falou assim, que existem várias metodologias de software, desde as mais tradicionais, né? Que seria o Waterfall. Eu acho que as mais tradicionais hoje em dia seria o que ele menciona aqui, que seria as questões de metodologias ágeis. Antigamente eu acho que era mais waterfall, agora tá mais as ágeis, meio misturada com waterfall. Até ouvi uma expressão recentemente aqui que eles falam que a metodologia seria fragile, que seria frágil com ágil, né, em inglês. E até o Rudá mencionou a metodologia Go Horse. A gente não vai mencionar muito sobre essa, mas dá uma olhada aí o que seria a metodologia Go Horse. E a pergunta seria assim: com a sua experiência com relação aí ao empreendedorismo, qual que seria a melhor abordagem, né, para poder te ajudar a transformar a ideia ali que você teve, talvez aquela grande ideia que vai trazer o resultado que você espera, em um projeto, né, que seria o primeira etapa, e depois transformar isso num produto. Não sei se você chegou a aplicar diversas metodologias ou se você teria alguma dica com relação à questão de metodologia ser escolhida. Quando eu empreendi, na verdade, eu e mais um ou dois desenvolvedores. Então, era uma equipe muito pequena, um contexto muito pequeno. Mas, sim, a gente tem que entender que ágil é um conceito, não uma metodologia, não um método. Entendeu? É só um conceito, é um conceito. O ágil prega que você tem que fazer iterações frequentes e melhorias contínuas, baseadas em feedback. Então, sempre um loop. Se você está agindo desta maneira, você já é ágil. Se você tem um Kanban, post-it, etc., isso nada importa. Se você está conversando com o teu colega de trabalho, você tem uma empresa com de dois caras, dois desenvolvedores, essa é a empresa. Você está conversando com esse cara constantemente sobre o que vocês estão fazendo, alterando, entregando só o necessário, reduzindo escopo, fazendo entregas frequentes para entregar valor com frequência acelerada, coisas desse tipo, vocês já estão fazendo ágil. Não interessa se você tem um board, se você não tem, se você está gerenciando tudo numa planilha ou não. Isso, na verdade, não importa muito. O que acontece é que muitas vezes os times crescem, as equipes que você tem ficam muito grandes. E aí as ferramentas não escalam na mesma proporção que você precisa que elas escalem. E aí, outra coisa que tem também é que são seres humanos, e diferentes tipos de seres humanos. O ser humano é o computador mais difícil que tem para programar. Então, a minha experiência com ágil e com métodos ágeis, metodologias, essas metodologias, diz que você tem o conceito, o core do conceito ágil, e você tem uma prateleira cheia de práticas, caixinhas lá com as práticas. Então, tem pair programming, code review, teste automatizado, daily meeting, sprint review, retrospectiva, você tem várias caixinhas de ferramentas com cada uma dessas práticas. Cada uma dessas práticas te traz um benefício e te traz um ônus. Por exemplo, eu posso fazer 15 reuniões, dailies, 15 dailies durante o dia. Qual que é o ônus disso? Eu não vou programar nunca, entendeu? Cada uma dessas práticas traz o seu bônus e seu ônus. O que que você tem que ver como gestor ou quem vai implementar um método ágil na sua empresa? Você tem que ler o seu time, você tem que ler o seu projeto, você tem que ler o seu contexto. Você tem que ler e interpretar o seu contexto. Olha, eu vejo que tem um problema assim, para eu resolver isso aqui, tem esta e esta ferramenta juntos resolve esse problema. Mas elas trazem outro problema, um efeito colateral tal. E aí, para isso, eu tenho que usar esta outra ferramenta para amenizar esse efeito colateral. E assim você vai montando o seu processo. Então, por exemplo, eu cheguei aqui na Alemanha para trabalhar numa empresa que tinha um time extremamente fragmentado, onde cada um trabalhava na sua própria task, que estava no quadro. Então, aquele cara A só cuidava da parte de pagamento, aquele cara B só cuidava da parte do website, aquele cara C só cuidava da parte de stream. Quando um dos caras saía de férias, nada acontecia naquela parte do subsistema. Então, não tinha collective code ownership, entendeu? O que que eu fiz? Eu mudei o processo do Kanban, que não é errado,
mas ele traz o problema de você estar focado na tarefa e não focada no produto ou no desenvolvimento colaborativo. Está focado em pega o ticketzinho, o que está escrito para eu fazer? Tal coisa, faço tal coisa, terminei, move o ticketzinho. Esse é o Kanban. Eu coloquei algo muito mais parecido com o Scrum, onde tem as histórias e dentro das histórias tem as subtarefas. Então, cada história vai ser compartilhada por inúmeros desenvolvedores trabalhando ao mesmo tempo. Outra coisa que eu estimulei lá dentro é a pair programming. Então, você vai trabalhar nessa história, você que não conhece nada desse sistema vai fazer pair com ele. E aí a gente vai melhorando isso aí. Outra coisa que já tinha lá, mas eu melhorei, era code review. Eles faziam code review para melhorar a qualidade do código. Eu acho que o code review melhora a qualidade do código, mas esse não é o principal benefício do code review. O principal benefício do code review é nivelamento de conhecimento da equipe. Você vai revisar código de outras partes do sistema que você não conhece e você vai adquirir conhecimento sobre aquilo, entendeu? Então, você tem várias práticas que você pode fazer e cada uma delas traz seus benefícios e seus problemas. E aí você ameniza com outras práticas e assim por diante. Então, você tem que customizar suas práticas dentro do seu time. E essas práticas que a gente tem hoje vão ser as mesmas que a gente vai ter no próximo sprint? Não. Nós temos uma prática que é a sprint review, onde justamente a gente discute o que deu errado e o que vai mudar no processo. Então, essas práticas têm que estar sempre mudando, porque o time muda, o projeto muda, o contexto muda, a empresa muda, tudo muda. Não faz sentido você manter o mesmo processo. Então, você tem que ter uma oportunidade de iterar o processo em si, dentro disso aí. É um meta ágil, aplicar o ágil ao próprio ágil. E aí, eu acho que é bem válido essa questão, porque acaba que as coisas, né, as tecnologias também estão mudando. Então, se você sempre ficar fazendo a mesma coisa, ou você vai ficar desatualizado, ou aquilo não vai funcionar mais, ou você perde time. Então, eu acho que a principal dica seria sempre estar reavaliando, né? Não importa a metodologia que você siga, foca no que precisa ser feito, que seria ligando um pouquinho, né, com a questão de empreendimento, que é tentar resolver o problema ali dos clientes e, consequentemente, vai adaptando aí os processos. Então, basicamente, você vai juntando ali e experimentando também e respondendo a mudanças e vendo se tem que mudar de acordo com o que você vai fazendo. Acho que é bem interessante, são dicas aí muito preciosas, eu diria. E vamos para o top 5. Eu vou Vamos lá. Eu fazer dei um uma corte colinha meio aqui. rápido aqui, porque senão a gente fica batendo papo, tá muito bacana o papo, mas vamos pro top 5 que eu tenho certeza que o pessoal aí tá querendo saber. O que que você indicaria? Vamos começar com música. Quais seriam assim as músicas, os artistas, bandas, qualquer coisa relacionada que você gosta de ouvir aí, seja na hora que você esteja aí relaxando, ou esteja programando, ou esteja pensando aí na próxima ideia dos empreendimentos que você fez. O que que você gosta de ouvir? Fala pra Bom, gente. eu gosto de três estilos musicais. Eu gosto de eletrônica, rock e pop. E pop rock, que é a mistura dos dois. Eu tenho uma predileção por bandas da minha geração. Eu sou nascido em 77, então minha geração é década de 80, década de 90. As bandas dessa época, New Order, The Cure, são algumas das que eu escuto mais. A minha banda favorita é Kraftwerk. Não é da minha geração, mas eu aprendi a ouvir nesse período de tempo aí. Bastante Kraftwerk escolhi para morar na Alemanha. Aí o Rudá me ensinou a curtir Placebo, mas eu também ensinei ele a gostar de Daft Punk, antes de ser modinha. Então são algumas das bandas que eu gosto. Atualmente eu tenho ouvido algumas bandas alemãs para me familiarizar com o alemão, aquelas mais manjadinhas, Rammstein, tem uma de punk rock chamada Die Ärzte, também, Os Doutores, The Doctors, em alemão. É bem bacaninha também. E a pronúncia deles, a dicção deles é fácil, então é legal para entender a letra das músicas. E o que que você gosta aí de assistir? Seja filme, série, o que que você costuma assistir? Cara, também, mais uma vez, eu sou um filho da década de 80, 90, então meus filmes favoritos são os daquela época. Sou muito fã. Meu filme favorito mesmo é Blade Runner, e eu gostei do Blade Runner 2049. E gosto muito da trilogia De Volta para o Futuro, que são aqueles filmes bem clássicos da década de 80, ET, Goonies, Robocop, Alien, enfim, esses. Mas você pode notar majoritariamente ficção científica, né? De série, no roteirinho que você me passou, você falou sobre, mencionou sobre séries também. A minha série favorita até o momento é Breaking Bad, meio manjadona aí, mas eu confesso que não assisti Mad Men. O Rudá falou que é muito boa. E eu tô devendo assistir para falar que é ou não é para ele.
Mas é basicamente isso aí. Eu gosto muito de filme. Eu gosto muito de filme. Eu sou daqueles caras que assiste até entreplanos no YouTube, lá, aquele canal de crítica e tal. Eu gosto de saber sobre enquadramentos, posição de câmera, coisas desse tipo. Eu até fiz um curso de uma semana de cinema quando eu era adolescente, de tanto que eu gosto. Mas não tem talento nenhum pro negócio, é só assistir mesmo. Aqui para nossa última categoria, né, do Top 5, o que que você costuma ler? Pode ser aí livro técnico, livro que você gosta de ler para relaxar um pouco, jornal, gibi, qualquer coisa. O que que você recomendaria aí para a turma? Eu estou devendo bastante literatura não técnica. Ter trabalhado tanto esses últimos anos aí me fez largar um pouco da literatura. Eu particularmente gosto de ler ficção científica. Eu não li tudo do Asimov, mas tudo que eu li eu gostei. Então, me parece ser o meu autor favorito, assim, Isaac Asimov. O livro mais recente de ficção científica, para você ter uma ideia, que eu li foi o Marciano, o The Martian, que é aquele que virou filme depois com o cara que planta batata em Marte lá. Eu li antes de ver o filme, gostei bastante, é bem legal. O filme é muito bom também, não é aquele tipo de falar, não, o livro é muito melhor. Não, o filme é bom, sim, depois que você vê o filme, não precisa ler o livro, não. O filme ficou bom, bem fiel ao que está no livro. De literatura técnica, eu costumo ler muita literatura descartável, tipo O Último Framework, tarará, aquele livro que você lê e 15 dias depois não serve para mais nada. Mas teve alguns básicos na minha educação, que foram aqueles livros que meio que alteraram a minha percepção ou meu entendimento de coisas importantes. Por exemplo, o Extreme Programming me ensinou bastante sobre processos ágeis, sobre ágil, sobre a mentalidade ágil. Test-Driven Development, by Example, do Kent Beck, também, o mesmo autor do Extreme Programming. É bem legal, muito simples. Eu gosto do jeito que o Kent Beck escreve. Ele é muito sucinto, muito objetivo, muito. Ele passa uma clareza absurda nos livros dele. Tem o Pragmatic Programmers, que saiu uma edição de aniversário agora de 20 anos, com capa dura, tá? Ficou bem bonitona. Refactoring, do Martin Fowler, mas o melhor capítulo é o Bad Smells, desse livro, que foi escrito pelo Kent Beck também. Você vê como que eu gosto da escrita dele. Aí tem o Design Patterns, do Gang of Four. Agora, o livro que me ensinou a programar orientado a objeto, eu lembro que eu tive muita dificuldade de sair do procedural, do estruturado, da programação estruturada, para a programação orientada a objeto. E a mesma dificuldade que eu tenho é de nunca ter aprendido o paradigma funcional. Até hoje, eu não consegui dominar esse negócio muito bem. Mas o livro que me falou assim, bom, agora eu entendo o que é programação orientada a objeto, é um livro que saiu de circulação, ele não é mais, você encontra ele só em sebo ultimamente. Chama Fundamentos do Desenho Orientado a Objeto com o ML. O autor chama Meilir Page Jonas. Esse livro, ele usa o ML só para não usar uma linguagem de programação específica, entendeu? Ele usa os diagramas ao invés de uma linguagem de programação. Mas ele fala sobre modelagem, erros de modelagem, equívocos. Ele te ensina por que que a modelagem orientada a objeto é tão importante quanto a programação, e assim por diante. Fala sobre interfaces e tudo mais. Eu estou com a ideia de escrever um livro sobre programação orientada a objetos. Estou com a estrutura pronta, estou com as ideias já montadas na cabeça, mas escrever um livro dá uma trabalheira desgracenta. Eu estou tentando me convencer de que eu não deveria fazer isso faz um tempão, mas espero que dê certo. E esse livro, eu estou usando esse Fundamentos do Desenho Orientado a Objeto como livro de referência, tá, fica do lado da mesa aqui para eu buscar os tópicos que eu quero escrever. Eu só acho que você falou no lugar errado a respeito de escrever um livro, porque a gente vai cobrar depois. E o último livro que eu li, Técnico Peronomútil, e eu adorei, é muito legal, recomendo pra caramba para que todo mundo leia, é um livro chamado Code. Code. Eu vou lembrar o nome do autor? Não, não vou lembrar o nome do autor, mas é da Microsoft Press, alguma coisa assim, é um livro meio famoso. Se você colocar codebook, você vai chegar nele, primeiro resultado. É, depois a gente pega todas as recomendações aqui e deixa o Tá. link lá no show notes. Esse livro é muito legal, muito gostoso. Ele ensina, fala sobre a história da programação, fala sobre o código Morse, como que aí o código Morse vira bit e assim por diante, entendeu? Bom, Oswaldo, a gente teve um bate-papo muito bacana. Foi bem Legal. interessante assim conhecer um pouquinho mais da comunidade Python no Brasil, o início dela, porque eu, como eu falei, identifico muito com a comunidade, sou muito grato a ela, aprendi muito com ela e
Não conhecia muito ali os primórdios, então obrigado aí por você ter compartilhado toda a sua experiência, não só com relação a Python, mas também como empreendedor, e contar um pouquinho mais também para ter dedicado aí esse tempinho para estar batendo um papo aqui conosco. Eu queria deixar esse espaço para você dizer aí, fazer suas propagandas, cantar, fazer qualquer coisa, esse espaço aí é todo seu. Aquela coisa, quando você vira chefe, gestor, CTO, tal, você tem sempre que falar assim: ó, a gente está com vaga aberta, estamos contratando um desenvolvedor mobile, back-end, na empresa que eu estou chama Clip My Horse. Sim, é sobre cavalos. A gente tem um canal online que transmite esportes equestres, na Europa. Tem 40 mil assinantes pagos, 200 mil espectadores no live stream, simultâneo e tal. É um mercado que eu desconhecia que existia, né? Não sabia que existia. E aí, quando fui ver, o troço é grande aqui na Europa. As pessoas andam aqui na Europa carregando os seus cavalinhos nos trailerzinhos e tal. Uns bichos bem bonitos, assim, os cavalos. É bem legal, bem legal. E aí, a gente está montando uma equipe que nunca vai ficar muito grande, porque a gente entendeu que não quer ter uma equipe grande, mas a gente quer ter uns caras bem, bem legal para trabalhar aqui. E aí, a gente está contratando. A gente paga a mudança para a Alemanha, se a pessoa quiser vir para a Alemanha, mas dá para trabalhar remoto também. Infelizmente, no Brasil é um pouco difícil de trabalhar remoto aqui para a Alemanha, porque são 5 horas de diferença, dá um horáriozinho bem ingrato para quem está no Brasil trabalhar. Mas a gente pode tentar achar algum meio termo aí. A gente vai deixar os links, as coisas aí para o pessoal que está interessado. Então, embora a Legal. gente tenha dado dicas de empreendedorismo, mas se você quiser trabalhar junto lá com o Oswaldo e quem sabe aprender muito mais com ele lá do que ele compartilhou aqui conosco, fica aí uma excelente oportunidade, ainda mais com essa questão da possibilidade de estar mudando de país, se for algo, obviamente, que você queira. Bom, eu queria agradecer também, né, todo mundo que nos acompanhou, principalmente porque a gravação foi fora do horário tradicional, mas espero que todos, como eu, tenha percebido que foi por um excelente motivo, o fato da gente ter o Oswaldo aqui batendo um papo conosco. Então, obrigado, Oswaldo, novamente, obrigado pessoal que participou aqui ao vivo no YouTube. Obrigado ao Rudá por ter sugerido esse bate-papo. E obrigado a todo mundo que nos acompanha aí no podcast, que deixa os comentários, participa com a gente, comenta as coisas, manda mensagem lá no Twitter, compartilha as coisas, isso aí nos ajuda muito. E não esqueçam, manda aí suas sugestões, logo logo a gente vem com mais um episódio. Bom, é isso. Falou, pessoal. Até mais e até o próximo episódio.
gonna give nobody none of my jelly roll. I wouldn't give you a piece of this cake to save your soul. My mom told me today, before she went away, to be a good boy, she'd bring me a toy. I'm my mama's red hot boy. Now there ain't no use for you to keep on hanging round. I love you, but I've got to let you down. Oh, Lord, your jelly roll is fine, but it ain't as good as mine. I know you want it, but you can't have it, 'cause I ain't gonna give you none.